Reflete em tudo que ela faz. Úrsula! Nossa, Úrsula! Que nome lindo! Sil Galvão! Thalita Almeida e o Danielzinho, essa fofuritia! Roberta Fernanda! Bora, Rô! A Rô já chegou compartilhando. Carla Janaína! Bora, bora, bora! Uhul! Chegamos! Daniele Ander, Flor, Máximo, Michele Cavalcante aí! Bora, Mi! Érica Noronha! Cibele Matheus, primeiro dia, Cibele! Seja bem-vinda, Cibele! Olha a Janile aí! Opa! Madá, boa noite! Bora, prepara! Nete Silva, Antônio Nogueira, André Luiz, oi, assim, aí sim, hein? Aí sim, André, Estela Ferreira, Lilian Garcia, obrigada, Michele, eu fico muito feliz. Graziela Oliveira, oi, Grazi, Eliana Gomes, Beatriz.
Olha a Rejane aí, olha a Rejane. Aê, Graziela vai fazer hoje. Adriana Silva. Moniquete Leal. A Moniquete Leal. Márcia Leal, ó. Moniquete, minha maninha. Bora. Jaqueline Kel, tá aí firme e forte. Bárbara Prachete. Quanto tempo, Bárbara? Janaína compartilhado com sucesso. Ana Barreto. Aline Barreto. Aline. Mulher, se cuida. Que fofo. Daniel só tá esperando começar a aula pra pular tudo. Adriana vai adquirir o jump dela. Chama a produção, Adriana. Cristina Lourdes. Aline, tu vai fazer hoje? Olha, cuidado, hein? Lucineia! Thalita Souza! Thalita tá aí! Lucas Oliveira! Vivi Burton! Aê, Vivi! Bora, Karen Santana! Lu Matos! Lulu, a mamãe da Titi! Priscila Moreira! Bora, bora, bora! Rosa Oliveira, vamos que vamos! Bora, bora, Estela, que é uma cama elástica, produção! Pessoal, que é cama elástica, produção! Gente, acorda, produção! Priscila, eu entro de segunda a quinta às 19 horas. Só um pouquinho, produção. Segunda a quinta às 19 horas. Pessoal, olha, vamos lá. Angel! Rosângela Paixão chegou pro momento dela, eu gosto assim. Aline, eu tô de olho em você. Patrícia Kakuri. Lucineia já compartilhou. Vamos que vamos, Arlete. Aline Moraes aí, ó. Produção já colocou. Erivan Assis. Vem comigo, Adaíse, Vilminha. Vamos que vamos, olha. Andresa, Andresa. Pessoal, produção. Pessoal, quer jump, produção. Pessoal, olha só, vamos lá. Quem quer um jump novo, profissional, direto da fábrica, 36 molas, pezinho reforçado, os jumps que a gente já está acostumado a usar nas academias, é com a produção. Produção mandou o link aí, produção mandou o link? Você entra no link e já cai direto no WhatsApp? Isso! Já cai direto no WhatsApp dele, tá bom, gente? Quem mora longe, a gente manda por transportadora. Mas não fica sem, não. Aproveita, adquira. O preço, olha, o preço é preço de fábrica. R$210 à vista para um jump bom, profissional. É jump de fábrica, gente. Você não acha em outro lugar, tá? É... Facebook, Mar, eu tenho 900 solicitações de amizade. E eu não consigo adicionar ninguém, infelizmente, porque o Facebook não aceita mais 5 mil pessoas e eu atingi o limite. Mas a gente pode fazer o seguinte, você pode me seguir. Entra lá no Facebook e me segue. Aí quando for 19 horas, ele vai falar pra você que eu estou entrando ao vivo, tá bom? Então, você pode entrar. No meu Instagram também, quem não me tem no Instagram, vai lá, me segue no Instagram, Márcia Leal, número, a letra I e o número 9. Aí você vai clicar lá nos destaques. Tem sobre alimentação, dica de alimentação, dica de suplementação. Vou falar a importância de tomar whey protein, importância de tomar um BCAA, tá bom? Tem também sobre cápsulas, que nós fizemos a parceria com a Anvisa. Então, assim, tem todo cuidado pra mulher. Falou de mulher, tá falando de mim. A minha meta é atingir o maior número de pessoas e pregar o bem, pregar a semente do bem, fazer a mulher ficar feliz, fazer ela com autoestima revigorada. Porque quando uma mulher tá assim, ela não dá espaço pra tristeza, não dá espaço pra depressão, não dá espaço pra opressão, não dá espaço para pensamentos ruins, pensamentos de suicídios, pensamentos de que não vale a pena, pensamentos de que ela não é importante. Sendo que a mulher, vou falar pra você, a mulher sustenta um lar, a mulher sustenta uma família, a mulher sustenta uma casa. O peso todo de uma família está sobre você, mulher. Aí você fala, meu, é muito coisa pra mim, mas Deus te preparou pra isso.
Deus te deu suporte para isso. Por isso que você tem que estar bem consigo mesma, porque quando você tá bem, tudo fica bem. Tudo fica bem. Vamos lá? Preparou? Gisa Félix chegou. Cadê Dona Maria Félix? Tô sentindo falta. Thaís Félix, tô sentindo falta. Paola Lima, Adriana Rosa. Vera de Jesus, se comporta no sofá, menina. Bora, vamos lá. Joselma Leite, olha a Jo aí. Daniele André. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá todo mundo aí. A Paula Pascoal. Paula, senti sua falta. Cibele Matheus. Vamos lá, Lilian Garcia, Camila Silva chegou. Então já vamos alongar. Preparou? Tá preparado? Vamos sem moleza? No final, nós vamos passar um treino para fortalecer a sua parte torácica. É rápido, é 2 minutos, só 2 minutos de exercício. Aline Barreto, você gostou da minha unha? Eu tô me achando nojo, viu, gente? Foi a Aline Barreto e a Gilvana que fez, é. Postura, correção de postura. É, levantar os pertinhos ficam mais firme, mais durinho, a gente dá... A gravidade abaixa, nós levanta, abaixa. É uma briga com a gravidade. Tá preparado? Compartilha esse vídeo. Compartilha, tô contando com você. Bora alongar! Bora, Daniela Ferracini, parece modelo, né? Vamos que vamos! Preparou? Puxei! Bora! Olha! Bora que bora! Troca! Troca! Bora! Prepara! Vamos que vamos! Hoje é dia de alegria! Lá embaixo, sem dobrar os joelhos, beijo! Aqui da Aline Barreto, aqui ó, minha filha. Olha, um beijo pra Taubaté. A Ana Paula falou assim: eu tô com a perna cansada, mas ela tá aqui firme e forte. A Kizzy chegou atrasada, né, dona Kizzy? Taubaté, né, Janile? Vamos que vamos, Daniela.
poderosíssima. Estevão aqui, ó, falou, o jump é top mesmo, pessoal. Eu já comprei dois. Vamos com tudo, bora. Ô, oh, cheio de memel, tudo aqui, é? Amor, eu peguei a água e esqueci. Se você pudesse ter um pedacinho pegar água pra mim? Sim. Ou no Instagram, onde a gente tem isso. Preparem! Manda um like, manda um like. Manda um like. Ô, menina! Ô, menina, sai daí, viu? Deus, ele nos coloca em situações que... Mamãe, você tá bonita. Oi, amor do céu, minha princesa, gente. Bora. Um, dois, três. Olha, Michelle! Bora!
Pessoal, vamos que vamos. Depois eu dou uma descansadinha, ok? Respira aí. Vambora. Tá todo mundo bem? Bora. Só para se desmaiar. Pera aí, vou te dar 10 segundos pra você respirar. 10 segundos, prepara aí. Vamos colocar uma aqui, ó. Antônio de Pádua, meu papito. Ele me adotou. Glau Fernandes já tá aí. Nutricionista. Faz até consultoria online, se vocês precisarem dela, gente. Tá aí. Vamos lá. Prepara, hein? Respira 10, já vou colocar logo, que é pesada mesmo. 5, ó, 10, já fui pra 5. 10, vamos lá, 8, nossa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, foi, bora. Prepara. Bora. Prepara, bora. Força na boca.
Prepara. Pesado essa, hein? Pesado, essa é tensa. Essa foi pesada, hein? Essa é tensa, papai. Essa foi pesada, hein? Tudo ok aí? Tranquilo? Segue o plano? Já estão derretidos? Ótimo. Vamos lá, tá tudo bem aí, né? Prepara. Olha a mamá aí, bora mamá. Olha a Beth. Respira, tudo ok. Prosseguimos, essa é pesadinha mesmo. Inspira pelo nariz, ó, inspira. Nariz, solta pela boca. Se doer aqui do ladinho, é respiração. Até você conciliar a respiração, coordenação, dói mesmo. Aí você para, inspira e solta, aí vai dar tudo certo. Vambora. Incontinência urinária é normal também, fica tranquilo. Vamos lá. Uhul! Aí, Michele! Gosta assim, aê, Giza! Tudo ok aí, derretida? Ninguém desmaiou? Então vocês estão ótimas. Podemos prosseguir. Bora, Vanessa! Prepara, prepara. Valendo! Bora, Carol! Uhul! Respira. Respira, bebê, respira. Bora.
levinha. Bora, galera! Oi, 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 oi! Vamos que vamos! Bye.
na frente só. Toma uma aguinha, vai no banheiro. Aguenta mais uma aí. Aguenta. Tá suada. Toma água. Bora, Madá. Bora, Vanessa. Bora, Moniquete. Prepara. Respirou? Vamos que vamos? Que foi, Memel? Ao contrário de outros. Respira. Estão pingando muito e estão igual eu. Era uma vez um cabelo arrumado. Que eu passo até gelzinho pra ficar bonito. Mas não tá dando, não. Aê, Giza! Baby Shark, ó, estão pedindo Baby Shark. Jazz Dantas, deixa eu ver aqui, Baby Shark. Tá na mão. Tá na mão. Vamos lá? A Gabi pediu uma música também. Só que ela não falou o nome, né? Vamos lá. Ó, vai ser a saideira de música. Facebook já tá me mandando uma mensagem aqui, ó. Se você continuar colocando muitas músicas, o seu vídeo será removido. É porque agora tem limite de música, de direitos autorais, né? Então vamos lá. Vamos colocar mais uma. Eu não sei qual que é o nome, gente. Vamos colocar mais uma. Depois a gente vai fazer abdominal e bracinho. Eu tô pingando demais. Prepara. Ai, ai, ai. Prepara aí. Prepara. Uhul. Respirou. Vamos que vamos.
mandou comunicado. Então vamos. Senão ele vai tesourar nós. Prepara. Bora. Preparou. Vamos. Respira, tá tudo bem com você? Tudo ótimo. Se você... Preparou. Bora. Ai, ai, ai. Vamos que vamos. Ó, senta lá. Quem tiver jump, faz no jump. Quem não tem, faz no chão. Vou precisar. Eu vou precisar de 2 litros de leite, só. Bora. Aê, Gustavo! Que maravilha! Pega 2 leitinhos. Vamos fazer abdominal. Prepara. Vamos lá. Se você sente que você tem um estômago muito alto, tá muito pra cima, a gente vai fazer o fortalecimento. Pode ser que você sinta que você tenha muito gás. Então, talvez algum tipo de alimento tá te trazendo gases e você nem sabe. Ou se você tiver azia, pode ter algum problema intestinal. Então, alguma coisa pode ser que você tenha. Às vezes, esse estômago alto é intestinal. Então, vamos lá fazer abdominal fortalecer, comprimir esse abdômen. Vamos embora. Prepara. Bora. Lembra que eu falei que nós vamos levantar os peitinhos? Vamos trabalhar com a gravidade, hein? Ele vem, a gravidade vem, a gente bate em cima, bora. Prepara, hein? Olha lá. Deixa eu baixar o celular. Preparou. Bora. Ó, nós vamos fazer o seguinte. Vamos fazer 10, lento. Depois 10 curtinhos, certo? Então é 10 lentos e 10 rapidinhos. Toda vez que eu subir o meu tronco, eu solto a respiração e contraio o meu abdômen, ok? Preparou. E o descanso, Márcio? O descanso do abdômen? O descanso do abdômen, vocês vão pegar o lentinho. Olha, vão fazer esse movimento, ó. Abre, fecha. Abre, fecha. Abre, fecha. Esse aqui é pro peitinho, é pra trabalhar a gravidade do peito, hein? O peito quer cair, a gente levanta ele, ok? Ó, juntou, abriu. Juntou, abriu. Vambora. Nosso descanso é o peitinho. Posição. Valendo, bora. Um. Desceu. Dois. Desceu. 3, boa, 4, vambora, 5, respira, 6, força, 7, boa, 8, ótimo, 9, mais uma, 10, rapidinho agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pega o leitinho. Vamos levantar os peitos. De lado. Um. Dois. Três. Bora. Quatro. Cinco. Eu quero 15. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. 15. Boa. Perninha lento. 10. Um. Dois. 2, 3, peraí, Mel, 5, 6, 7, 8, 9, 10, rapidinho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá pesado, menina. Peraí, Camila, já vai lá. Posição. Valendo, um, dois, força, três.
Peraí, você vai chamar o bombeiro com a mamãe. Ai, ai, ai! Ô, menina! Para com isso, Melissa! Ah, eu queria uma playlist hoje, mas a Mel não deixa! A Melissa não deixa, gente! Ô, menina! Ai, agora que eu acho que a Gabi falou. Agora que eu acho que eu sei, Gabi. Peraí, Memel. Foi. Foi. Ai, ai. Vou pegar minha gordinha aqui. Fala assim, parabéns, pessoal. Não, assim não, bonitinho. Fala parabéns. Vocês conseguiram! Todo resultado de esforço. Hoje eu ouvi uma menina falando assim, por que que a gente já não nasceu pronta? Por que que a gente já não nasceu cada um com seu gosto? Cada um perfeita? Cada um já nasceu sem barriga? Assim, eu ouvi hoje. E eu falei assim, se você tivesse nascido assim, você não daria valor. E é verdade, às vezes a gente tem tudo e a gente não se observa e não dá valor. Ou as coisas que a gente não tem um preço pra pagar,
que a gente não se esforça, a gente não dá valor o suficiente. Então que você venha dar valor para esse momento, para essa hora, para essa dedicação que você está tendo com você mesma, que é prazeroso, né? Tem coisa melhor do que você ter um tempo para você, do que você se dedicar para você? Isso não tem preço, gente. Isso não tem preço, não tem quem pague um cuidado próprio, um cuidado com amor, zelo, né? Então dá valor para cada momento que nós estamos juntos, cada momento que vocês estão se cuidando. É isso mesmo, cada dia melhor, cada dia melhor. Se alguém falasse, nossa, agora compartilhe um monte de vídeo lá, qual é o problema? Você não deve nada para ninguém, deixa as pessoas falarem, não importa o que as pessoas pensam de você. Importa é o que você sabe quem você é. Muitas vezes eu já falei isso. Eu já falei assim, eu não importo que as pessoas pensam, às vezes, coisas que são negativas ao meu respeito. Pode pensar coisas assim, ah, fala demais, ou ah, todo dia quer falar alguma coisa. Não importa, importa o que eu sei, o que eu sou. Importa o que eu sei, o que eu quero. Importa o que eu sei, o que eu estou fazendo. Isso sim tem que importar. Importa as mensagens de carinho que eu recebo. Importa as pessoas que a gente pode ajudar. O bem não tem preço. Então deixa a mamãe falar. O bem não tem preço. Você está bem, não tem preço. Amor, a mamãe tá falando. É isso, gente. Deus abençoe vocês com carinho. Um grande beijo. Se cuidem, se amem. Se guardem, se preservem. Não deixa nada de ruim, nada de pensamento, nada que venha abalar vocês. Nada que venha abalar vocês, de vocês conseguirem o que vocês querem. Fora isso, nenhuma palavra ao contrário vai interferir no que você quer pra você. Não esqueça que você, do mesmo jeito que está incomodando, você está abençoando, você está incentivando pessoas. Tem sempre alguém se espelhando em você, então você é espelho para alguém. Continua, persista nessa luta. Porque de repente tem uma pessoa aí que nem tem força, mas ela olhou para você e falou, nossa, a Janaína ela tá fazendo, ela conseguiu, eu vou conseguir. A Aline tá aí, ó, a Aline tá aí firme e forte. Leva uma mulherada pra correr. A Aline tá conseguindo, eu vou conseguir. A Thalita tava trabalhando, ó, o dia todo, mais de 12 horas, 16 horas. E teve um tempinho pra ela. Pô, a Thalita conseguiu? Eu também vou conseguir. Então você é referência, você é espelho, você é um incentivador. Você incentiva mulheres, você incentiva homens, você incentiva vidas e você incentiva seres humanos. Você é fonte de inspiração. Olha bem pra você. Se você não olhou, se você não notou, começa a notar. Tem alguém olhando para suas qualidades. E aquelas que não tiver olhando para as coisas boas, para as coisas positivas que tem na sua vida, são pessoas que às vezes nem merecem estar no seu caminho. Nem merece estar próxima a você, porque não conhece a grandiosidade e a pessoa incrível que é você. Deus abençoe com graça, com sabedoria. Um grande beijo, eu conto com vocês amanhã, todos. Eu espero, até amanhã. Um beijo no coração. Tchau. Prepara. Amanhã tem mais. Um beijo. Não vai comer um boi, né, minha filha? Come comida leve, uma sopinha, uma saladinha. Vai te fazer bem. Cuida você de fora e cuida você por dentro. Cuida você aqui. Cuida de você em tudo. Beijo, tchau!